mini Sinum é uma extensão da Sinum. Ela tem o objetivo de colocar o aluno de frente aos problemas do cotidiano. As atividades são desenvolvidas dentro da sala de aula e termina no dia do debate final com o acontecimento da Sinum. Os meninos do sexto, do sétimo, do oitavo ano, eles discutem temas da realidade deles. Então eles escolhem temas que eles têm o desejo de discutir e a partir de uma preparação em sala, eles vão para o debate, vão para o júri simulado. A Sinum é uma oportunidade para a gente treinar a falar em público, impor nossa opinião e defender nossos ideais e, acima de tudo, aprender a ser justo. Ela é um real ensinamento para a vida. A iniciação da Sinum foi uma chance que o Marissa nos deu para ser um pouco mais independentes, um pouco mais você mesmos. E com ela a gente aprende uma grande lição de vida. A Sinum é uma oportunidade de debatermos assuntos diferentes que não estudamos na escola ou não escutamos muito nos dia a dia, além de respeitarmos os nossos colegas. E o nosso objetivo, o nosso desejo, é preparar esses meninos com a oratória, a argumentação, respeito a opiniões diversas, para a grande Sinum que vai vir para eles no nono ano.